Olá, pessoal! Bem-vindos a Brinquedos Felizes! Hoje eu tenho um ovo surpresa de Thomas e seus amigos. Thomas está em nosso ovo. Ele é um pequeno vagão de trem azul com um rosto sorridente. Ele pode se meter em confusão às vezes, pois ele é ansioso em fazer coisas que seriam melhores feitas por grandes locomotivas. Thomas é pintado de azul com linhas vermelhas. Ele trabalha na Ferrovia Ocidental do Norte. Ele adora provocar os outros, especialmente as locomotivas maiores como Gordon. Agora estou pegando o seu nariz. Vamos pegar seus olhos redondos. E aqui está a boca. Ele geralmente está sorrindo. Mas Thomas também é otimista e tem um coração de ouro. Aqui está a sua chaminé. Estou removendo essa grande parte azul. Agora é hora de ver o que tem dentro do ovo surpresa. Vamos abrir isso. E aqui está um brinquedo do Thomas. Thomas é a locomotiva número 1. Olha, fumaça sai de sua chaminé. Seu número está pintado nas laterais de seu tanque em amarelo. A fumaça se move quando suas rodas giram. Eu acho esse um divertido brinquedo do Thomas. Vamos abrir um brinquedo de My Little Pony. Pinkie Pie saiu. Ela é um pônei todo rosa. Esse é um brinquedo molinho. Pinkie Pie gosta de fazer piadas engraçadas. Vou abrir outro brinquedo de Thomas e seus amigos. Nós tiramos Salty. Salty é uma amigável locomotiva vermelha. Ele gosta de contar histórias que se passam ao redor do mar. Esses dois parecem se dar bem. Vamos abrir uma cestinha de Shopkins.
O primeiro Shopkin é um ovo rachado no topo. Ela está piscando um olho. O segundo Shopkin é uma boina rosa com um lacinho. Ela é um dos lindos Shopkins de chapéu. Os dois são bonitos. Nós temos um carro de polícia aqui. Esse é Polly. Ele é um carro de polícia azul e branco com uma sirene no topo. Ele é o líder de um time de resgate. Ele é um herói. Ele parece sério, mas às vezes ele adora fazer brincadeiras. E agora vamos abrir um brinquedo molinho. Aqui está um personagem de Batman, o Pinguim. Ele é um dos inimigos mais antigos do Batman. Esse é um brinquedo muito molinho. Vamos continuar com um dos amigos de Thomas. Esse é Percy. Ele é o melhor amigo de Thomas. Seu número é 6. Seu trabalho favorito é entregar correspondências. Vamos ver como Salt e Percy trabalham juntos. Eu acho que eles formam um ótimo time. Aqui vão eles. Eles são personagens tão amáveis e divertidos. Vamos abrir um pacote de Tsum Tsum. Aqui está um anão do conto Branca de Neve e os 7 Anões. Mas qual dos anões ele é? No conto, os anões estão trabalhando nas minas. Essa deve ser uma joia de uma mina. É ótima para deixar à mostra. Minha última surpresa é uma figura da Masha. Olha, Masha é uma médica agora. Ela está carregando uma garrafa de remédios. O que você acha? Ela seria uma boa médica?
Obrigada por visitar o canal Brinquedos Felizes. Até a próxima!